Vamos ver agora, gente. Nós temos 13 anos de experiência de governo. Um dos melhores momentos da história desse país foi no meu governo, onde banqueiro ganhou, empresário ganhou e trabalhador ganhou. E agora ele diz que Lula vai voltar. Vai voltar o Lula, que a dona Lindu pariu, para governar esse país da forma que o país precisa ser governado. É esse Lula que vai governar esse país. Que sabe que não pode esquecer as suas origens. Que sabe que não pode esquecer de onde veio. Que sabe que não pode esquecer a quantidade de anos que viveu em casa enchendo de água, repartindo espaço com rato e barata. Esse Lula que veio hoje é o Lula que passou fome e que comeu pão pela primeira vez aos 7 anos de idade. Esse Lula veio junto com vocês para mudar esse país e não permitir que uma criança mais possa morrer de fome. Esse país... Desculpa a emoção, mas é que eu sei, eu tenho no sangue, pode ter certeza que eu tenho em cada célula do meu corpo esse partido. Eu sei o quanto foi difícil da gente criar, eu sei o quanto foi difícil. Eu lembro quando mataram o Chico Mendes, eu estava em Cabo Frio com a minha família. Eu larguei minha família lá, para ir lá em Chapuri, na morte do Chico Mendes. Quando voltei da morte do Chico Mendes, morreu Bola, o ex-marido da Benedita. Então minha fera foi enterro do Chico Mendes e do Bola. E eu faço as coisas com prazer, porque eu acredito. Eu acredito. Quando eu vejo catadores de papel hoje, dentro do Palácio do Planalto, fazendo discurso, e às vezes discurso melhor do que gente letrada, às vezes discurso mais organizado que gente que pensa que sabe. Eu tenho esperança, gente, eu tenho esperança que não há dificuldade que a gente não possa vencer. É só a gente querer, a gente precisa querer. A gente não pode levantar de manhã com preguiça, a gente tem que levantar de manhã com disposição de brigar. A gente briga pelos nossos filhos, a gente briga pelas nossas mulheres, a gente briga pelos nossos irmãos. Vamos brigar pelo nosso partido e vamos brigar pelo povo brasileiro para que nunca mais um genocida ganhe as eleições com base na mentira e na indústria da mentira. Pois bem, companheiros, eu quero agradecer a cada um de vocês, mulheres e homens. Companheiro Zé Dirceu, agradecer a você, porque eu sei o quanto você foi solidário ao que eu passei. Quero agradecer a todos os presidentes do partido, aqui eu estou vendo a Gleice, o Rio Falcão, o Zé Dirceu, não sei, eu mesmo já fui presidente. Eu quero agradecer porque, se não fosse aquela vigília, eu, quem sabe, não estaria aqui hoje. Foi aquela vigília de pessoas que eu não conhecia, de pessoas que eu nunca tinha visto na vida, que se dispuseram durante 580 dias enfrentar chuva, enfrentar sol, enfrentar a provocação da Polícia Federal. E essas pessoas não esmoreceram. Era bom dia Lula, boa tarde Lula e boa noite Lula. Pois hoje eu quero pedir em liberdade e presidente da República, bom dia Brasil, boa tarde Brasil, boa noite Brasil, porque nós voltamos para governar esse país e nós voltamos para governá-lo com democracia, com respeito aos mais pobres e nós voltamos para recuperar a democracia em toda a sua essência. Um beijo no coração, feliz aniversário e parabéns, Gleice, pelo teu trabalho como presidenta desse partido.